E eu voltei! E eu também! Rapaziada, mano, eu estava doente esses dias, tá ligado? Acabei de gravar um vídeo nervoso que vai sair amanhã pra vocês, mas eu decidi assim, mano, eu não vou deixar hoje sem vídeo. Então, rapaziada, tô gravando esse vídeo hoje pra vocês, vou postar hoje mesmo. Então, mano, eu espero muito que vocês gostem de verdade, porque, velho, eu tô fazendo porque eu gosto. Ih, minha mãe vai me matar, porque eu tava... Ó, vou explicar rapidinho. Eu tava ruim, tava com tosse, tava com dor de garganta, e eu vou pra na piscina e minha mãe vai me matar. E eu duvido. Mano, eita porra. Não mata eu. Mano, eu fiquei, ó, de verdade, 2 dias na casa da minha mãe, ruim, de cama. Eu não vim aqui gravar com os meninos, eu não vim pra casa, eu não vim fazer nada. Eu fiquei doente. Mãe, você vai me matar. Mas eu não sei porque eu tenho essas ideias doidas, que eu acho que vai ser legal, tá ligado? Então, eu decidi pular na piscina, porque eu vou lavar meu Chevette abandonado. Ei, miserável. É um burro. Então eu já sei como que eu vou molhar. Eu já vim dele pular na piscina, porque nós já faz já sem medo de se molhar, né, Coronado? Você também, você também já vai. Você já vai já. Sabe por quê? Nós estava doente junto. E se é pra continuar doente? Mas eu só ia segurar a câmera. É mesmo, né? Não, mas um pouquinho você ia. Mas bom, rapaziada, decidi gravar esse vídeo pra vocês hoje e postar hoje mesmo. Porque eu preferi não ficar sem vídeo no canal, tá ligado? Vem! Olha como ele vem! Olha aquele funcionário exemplar! Dedicação! Olha o que eu achei aqui, pai! Deixa eu limpar esse negócio aqui. O que houve com você, filho? Pai, eu não tava na casa da mãe até hoje de manhã. Você não me trouxe hoje, pai? Trouxe, filho. Porque eu tava o quê? Tava descansando. Tava doentinho, tava... Acredito, filho! Você não tá sarado, menino! Você tá todo molhado! Será que ele viu? Eu não vejo você. Agora você vai piorar! Ai, meu Deus! Mas, pai, é porque a mãe vai matar eu? Vai! Gente, seguinte, vou lavar o meu Chevette. A única coisa que me corrompia lá na casa da minha mãe, enquanto eu tava deitado, sendo cuidado pelos meus pais. É, eu levava toda vez um suquinho. Um negócio de tomar geladinho. Ai, que delícia. Só doente, porque levar o gelado. mas de verdade, sabe o que eu ficava pensando? É. Esse final de semana, o que, que aconteceu? Também, sem capotar o carro. Nevascou tudo. É verdade, nevascou. Nevascou? Nevascou. Nevascou? Neve, de gelo mesmo. Nevascou, né? Não, deu neve. E tem o Corinthians também. Tem o Nevasco, que é Vasco, né? Nossa, olha, piadas. Piadas? Não, ó, sério. Choveu pra caramba aqui, rapaziada. Choveu muito. E eu fiquei pensando, no fundo do meu coração, eu fiquei pensando no meu Chevette. E o meu Chevette deve até agalar tudo, porque agalou e relampeou, né? O Chevette já passou por tudo que é tipo de situação. Já lagou, já capotou, agora vai lavar ele capotado. Agora nós vamos lavar ele capotado, rapaziada. Por quê? Mano, eu não vou deixar ele daquele jeito ali, tá ligado? Eu comprei uma garagem Léo da Horn. E ele pode estar lá dentro. Ele não sei por que ele não tá. Ó, eu vou tirar ele do tempo, porque ele não é um Maia Chevette abandonado. Ele tá, mano, choveu muito. Tá abandonado, não. Choveu nele e eu, ó, tá vendo? Tá preto aqui, ó, cheio de... Mas será que você vai lavar o bagulho desse jeito aí? Não, eu vou lavar ele. Mãe, não me mata, mãe. Mas hoje o vídeo é lavando o meu Chevetinho e guardando na garagem ali, ó. Vai combinar. Não, vai ficar top. Cheio de podre que tá aqui dentro. Mentira, sério? Será que morreu aí dentro? Eu acho que só... Mano, não, tá uma lambaria ali dentro. Ó, de verdade, eu quero colocar esse carro pra dentro porque ele tá entrando água. E é ruim pro meio ambiente, fala bem a verdade, tipo, faz mal. Nós tá consciente aqui. Não, tá, tipo assim, eu fiquei ruim esse final de semana, aí eu falei, mano, meu Chevette ficou na chuva, vai alagar tudo, e eu não vou ter o que fazer, tá ligado? Só que aí eu vou colocar ele lá dentro do coberto pra não tomar chuva, e eu vou dar uma lavadinha nele, e vai ficar top. E minha mãe vai me matar. Fecha a porta aí. Nossa, garoto, vai cara com o Chevette. Com certeza. Com certeza. Vamos levar ele lá então, que eu quero dar um talento no Chevette hoje. E meus amigos vão me ajudar. Eu também. Ninguém quer me ajudar, né? Tá bom. Mano do céu. Vamos colocar aqui, vamos empurrar ele, que eu não sei se ele vai funcionar. Força, gente. Força. Nossa, Coronado, como você ajuda de uma forma... Força, eu tô dando apoio moral pra equipe. Força. Boa. 30 por hora. Eu tô ajudando. Como vocês são fortes. Faz curva. Quando faz curva ele não anda, sabia, né?
Bem de boinha, porque pega no paralama. Ah. Aí fica pesado. Entendeu? Meu Deus do céu. Boa. Equipe, boa. Força, gente. Licença pra esquerda agora. Esquerda. Todo mundo. Arreia. Rema. Agora vai, força pra frente. Boa, rapaziada! Isso! Vai, Diego, empurra! Empurra! Força, meus amigos! Entra dentro, Léo! Eu vou ajudar vocês, eu vou ajudar vocês! Não tem freio, não tem freio, não! Tá, pô! Tá agarrando o carro! Tá galando lá dentro! Nossa, olha aqui, mano! Encheu o recipiente! Olha a piscininha! Olha, tem uma piscininha dentro do carro! O reservatório de água fica dentro do carro? Segura aí! Aqui, mano, eu juro. Já tem água pra você beber quando você vai com sede. Mano, minha mãe vai me matar. Ai, na hora. Eu também. Juro. Ela vai ver esse vídeo hoje de tarde. Eu saí hoje de manhã da casa dela. Nossa, mano. Vai dar 10 horas, vai voltar pra casa das novas. Vai gripar. Menino vai gripar. É. Nossa, tem um lodo aqui embaixo, que nojo. Vai, viado. Lodo? Tem até cogumelo aqui dentro. Nossa. Ai, viado. Coloca o pé aqui. Coloca o pé aqui. Juro. Nossa. Credo. Juro. Não. Põe o pé. Credo, viado. Não, pode jogar fora. Freia. Boa, tá ajudando pra caralho. Deixa aí. Tá, pega! Nossa, ficou cheio de água aqui dentro! Eu não consigo correr! Meus pés nessas pedras! Ficam! Gente do céu, ó, fala uma coisa pra você! Tá fedido aqui dentro! Ai, tem uma mano do céu, qual que eu vomito? Você tem que fazer, sabe o quê? Americana! Quê? Você não sabe o que é americana? Quê? É quando os caras lavam dentro do carro! Não, faz isso não! É sério, viado. Não tá aí por dentro, não? Eu? Falou. Tem cogumelo aí dentro. Tá criando uma espécie viado. De ser vivo aqui dentro, velho. Mano do céu, nós tá. Ô, oh, vou dar um tato nesse carro aqui hoje. Não vai jogar fora, não, desgramado. O carro tá impecável. Olha lá que coisa linda. Mano, vamos lavar o carro. Pega o sabão em pó lá, Coronado. Lá na lavanderia. Ó, minha mãe vai me matar. Não tá abrindo. Meu Deus do céu. Hã? É, não, essa porta travou, pra sempre. Dá uma bicuda com um martelinho de ouro aqui, ó. Não, cuidado com o pé, ó. Vai se machucar, menino. Olha, minha mãe já tá me desgostando desse vídeo. Não, deixa assim. Ó, eu vou cortar esse carro aí. Ele vai ficar melhor um dia. Vamos fazer uma limpeza nele já, então, geral, por dentro? Aí, né, já dá uma lavada nele. Aí, ó. Isso aqui nós já tinha tirado uma vez. O carro tá descendo, viado. Segura o carro. Freio de mão. Eu esqueci dessa parte. Essa parte às vezes é que é. Cuidado com esse carro assassino. Ó, oh, uma ali, ó. Aí, ó. E agora? É só jogar? É só jogar. Não, idiota, por dentro não. Ô, louco, viado. Tem que lavar por dentro. Olha isso aqui. Passei o vivo. Não, viado. Eu esqueci, cara. Tipo assim, eu ia lavar o vidro, mas tá sem. Óbvio, mano, esses moleques é idiota. Olha aqui, tio. Você tá fazendo isso? Ó o vidro aqui, mano, cara. Deixa eu deitar também. Tá, pega. É novo. Tá, pega, velho. Tá, pô, viado. Ai, mano, se eu não morro hoje nesse vídeo, minha mãe me mata quando chegar em casa. E eu também. Meus amigos, aqui vemos o... Não, viado, dentro do carro não, carai. Mano do céu, viado, vocês... Olha, menino. Esse menino. Tem que usar assim, ó, homo. A lavagem perfeita. O menino tá lavando o carro. Tá lavando o carro, que atropela a menina. Mostra, mano! Já tá caindo tudo água dentro do carro, meu Deus do céu! Não. Mano do céu, velho! Olha isso aqui, mano, juro! Estão lavando ele tá com o carro. Sede, ó, ele tá com sede, toma um pouquinho de água, toma um pouquinho de água. Toma! Eu também nunca vi, mano! Olha aí, viado, esse tipo de lavagem é lavagem. Aqui, ó, no capu, no capô, precisa um pouquinho. Não, você tá tirando sabão! Não. Eu tô espalhando! Parabéns! Pô, vem sabão meu oi, viado! Também salvou meu oi, viado. Também. Perdeu uma estofada. Ajuda!
cachorro do Alex tá doente. Ai, meu Deus. Estragou o estampamento do carro. Eu peguei um pedaço do carro mesmo. Pra limpar o carro. Stox. É do banco, ó. O carro, sabe o que o carro é? Ô, viado, cuidado se você escorregar e cair de cabeça aí. Sua mãe vai matar eu, porque minha mãe já vai me matando esse vídeo. Aí sua mãe vai matar você, nós vai ficar sem trabalhar um mês. E aí, eu vou ficar sem vocês. Eu vou sair daqui de dentro. Fica aí. Se eu morrer, eu vou matar. De verdade, mano. Ó, deixa eu limpar aqui minha lente, que senão ninguém enxerga nada. Nossa, eu tô sabando meu olho, velho. Tô entendendo é nada. É, as pessoas estão vendo agora. Ainda bem que o coronado não morre, viado. Senão sua mãe vai matar eu. Olha isso aqui, tá moiando. Vixe Maria, se minha mãe ver que moe o fundo do sabão em pó, ela vai matar eu. Para de tacar assim. Não, pra lavar no volante. Mas não tô gostando de gravar esse vídeo mais, não. Vocês estão fazendo muita brincadeira. Tá parecendo minha mãe falando agora. Ô, volante! Lava! Viado, vai estragar o carro, viado. Eu acho que vai estragar. Olha aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Mano, os caras vão... Viado, vai escorregar. Opa, falei, eu falei! Vai escorregar, sua mãe vai me bater. A minha mãe e a sua vai te matar. A minha e a sua. Nossa, mano, eu falei. Eu falei. Eu falei, vai escorregar. Não falei? Falou mesmo. Falei. Ó, aqui tem. Deixa eu lavar um pouquinho. Aqui? Falou, vai quebrar o vidro. Lava a panela pra mim. Ah, não, mano, acredito. Não, é sério, mano. Não, vocês vão lá. Essa parte não precisa, ó. Tá, porra! Pô, até que ficou bom, mano. Tira ela, Coronado. Tira ela. Tira ela. Tira ela, Coronado. Tira ela, Coronado. Vai quebrar a vassoura. Mano do céu. Essa porta aqui não abre? O que teu pai tá fazendo, meu? Oi, Dani. Oi, Dani. Quer ajudar a lavar o Chevette? Claro, olha aqui. Só lavar e depois fica novo. Quer passar por aqui? Se eu fosse eu, passava rapidinho. Os moleques tá maldoso. Corre, corre, Dani. Lá no cantinho, vai, Dani. Vai, Dani. Vai, Dani, no cantinho. Passa por cima. Sai, Dani. Sai, Dani. Vai, vai, sai. Ai, mano, tá frio pra caralho. Minha mãe vai matar. Não, meu pai tá brincando de disquete até agora. Tá um pouquinho também? Foi. É assim, ó. Tem que apertar. Esse é água porta 13 é assim, lá do Rio de Janeiro. Coitado, coronel. Viado, saiu raio do meu nariz, ó. Viado, a água bateu lá. Deixa eu limpar. Não, não. Deixa eu limpar. Minha câmera desgravar. Olha, molhou tudo. Viado. Segura aqui, pai. Na hora que jogou a água na minha garganta, tem um caninho aqui, ó, desse lado. Você subiu tem um cano na boca? Aham, ó. Tchau, eu não tenho não. Ah! Toma. Na hora que jogou a água no caninho... Nossa, tem caninho também. Tem caninho também? Vem na boca. Onde é esse caninho? Aqui dentro. Aí, mano, na hora que subiu a água... Lá no cerebelo. Você voltou, tem um caninho dentro da boca? Voltou. Quer ter dois? Cara. Deixa eu limpar a lente aqui. Eu entendi. Você entendeu? Entendi. É, entendi a referência. Ô, vou mandar. Nada, velho. Ô, você tá molhando minha câmera, caralho. O Du era o único que tava seco. Agora só falta o Diego. O quê? Não, você tá de boa. Eu não posso. Não. Você tá de boa, eu não tô de boa, eu tô muito de boa. Não, mano, tem uma fala dessa. Parece que eu tô bem no carro, parece não. Leandro, você quebrou o banco! Pensa que você parece, aquele bug que você tá achando. Leandro, buguei o carro, velho. Mas, ó... Vixe! Oi, ô, calma aí. Leandro, esse carro não nem de ré. Mano, na moral, velho, parece GTA. Mano, tem muita sujeira aqui dentro ainda. Não, assim, ó, tem que tirar o tapetinho. Vou spawnar no outro carro. Tira o tapetinho. Ô, você que tá descalço aí, vai furar o vidro aí com o pé. Furar o vidro. O vidro vai furar eu. É mesmo. Oi, ali, mano, na moral. O quê? Vamos fazer o aquário virar um. Vamos fazer o aquário virar um. Nossa, verdade. Mas tem que tirar a capa dele. Não, vai explodir o carro. Aqui, ó, vamos tirar a capa. Lá por dentro.
Vixe, eu acho que entrou dentro do meu. Vixe, viado. Vixe, viado. Agora acho que quebrou, hein? Eu também acho. O volante não sai, não? Eu acho que não. Como o volante vai sair, viado? Tá louco? Mano, eu acho que ali. Sai aquele lá da mão. Tá da pé. Olha como se limpa o carro por dentro. Você vai ter motivo de investigação. Mano, acho que se a gente lavar bem lavadinho. Sério? É. Pega esse negócio aqui, ó. O Coronado, pega aí. Aqui, ó, as partes do lado dele, pra não arrancar e lavar certinho. Tem que lavar. Sério? Melhor ser a lavagem do carro, velho. Vocês não estão, não? Eu tô. Aí, ó. Coloca o banco pra dentro, Coronado. A porta não vai fechar. Não, não, não. Vai quebrar o vidro, vai quebrar o vidro. Tá louco? Vou testar na vassoura. Ô, depois é só a gente pegar ele. Sabe o que a gente faz? O que nós faz? Capota ele pro lado contrário, que a água tá aqui, né? Se a gente virar ele de ponta cabeça, eu coloco ele pra secar. Vai colocar o carro pra secar daí. Vamos lavar ele por baixo? Vamos lá por baixo. Acho que vai deixar ele do avesso, nós lava por dentro. Gênio? Já pensou nós lavar ele por baixo, então, agora. Vamos! Nossa! Pega aí, rapaziada, todo mundo do lado. Vamos capotar o carro e lavar ele por baixo. Vai! Vai, todo mundo, hein? Cara, acho que não dá, porra. Já tá cheio de água, hein? Vai. Deixa eu voltar, não. Vai, vai, vai. Vai amassar a porta, ó. Ah, tô saindo água, mano. Não, não capota ele, não. Não capota ele, não. Porque senão o Fernando não consegue descapotar. Porra! Viado, vou lavar o carro por baixo agora. Lavar o carro por baixo. Lavagem completa, hein? Se não tivesse, eu não ia virar de carro. Lavagem completa, lavagem completa. Gente, buraco aqui. Gente, diálogo. Ai, mano, minha mãe vai matar. Dá uma roda, né? Você é pronto, enferrujou tudo. Nossa, viado, amassou tudo, mano. O quê? O carro. Você que não conhece o Lava Rápido Léo da Hornet, você pode lavar no seu carro por apenas R$2,50. Temos cima e por baixo. Por cima e por baixo. A gente tem vários especialistas. A gente tem uma equipe profissionalizante. Se você quiser ser contratado para nosso disque lavagem... ...do seu carro para lavar no seu carro? Uhul! É o miolo dele mesmo. Mano, vamos lavando todo o carro por dentro, por fora. Mano, sabe o que ele parece? Aquele veinho, viado, do... Do round 6, viado. Não vai, viado, ele tá assim, ó. Só que ele usou o filtro pra ficar mais novo. É isso, mano, isso aqui, velho. Ele tá se divertindo. Essa moto. Eu também não tô se divertindo. Tá gostando de brincar? Eu tô gostando. Ô, posso dar uma opinião? Mentira! Vamos lavar o carro do outro lado? Tá louco? Cuidado com jogar água aqui, viado. Aqui é escapamento, é meu 4 em 1, é o escapamento do carro aqui, ó. Coloca a mangueira bem dentro. Não, não coloca não, vai estragar o motor. Deixa eu ver, então, não! É isso, você fala pra não fazer, o cara vai lá e quer fazer, é isso que ele quer fazer daí. Eu vou só tomar. Não, viado, viado, se fazer isso, já era o motor do carro. A água sobe tudo. Ai, que legal. Estraga o motor? Com certeza. Que legal, mano. Coloca, ó, pega essa mangueira e enfia lá no carro. Lá no buraquinho dele ali. Então. Ué! Já, o bagulho tá novo. Não, eu acho que tá top, mano. Não, filho da puta! Desgramado. Não vai ligar depois. Quando você fala pra não fazer, você tá atiçando. Para, não faz. Não. Filho da mãe. Olha o que você fez, viado! Ó, o que você fez, ó. Vazou tudo no motor, ó. Olha lá, olha. Olha o que você fez lá. É agora. Olha. Viado. Viado do céu. Agora nós vamos ter que limpar o chão. Eu falei pra você não fazer isso. Mas não, isso aí já tava. Não, eu falo, Coronado. Demite ele, Léo. Certeza. Coronado do céu, agora nós vamos ter que lavar o chão por causa do carro. Deu minha hora, tô de forga. Mano do céu. Eu acho que nós se ferrou. É, isso aí não é petróleo. Petróleo é preto, tamo rico. Vamos juntar. Rapaziada, mano. Então é isso. Lavamos o carro, vamos deixar secando agora. Uma hora nós vamos conseguir colocar lá dentro. Ah, vai pôr lá dentro ainda. Vai ter que pôr lá dentro pra não molhar mais. Cuidado com meu pai atrás. Meu pai já foi atropelado esse dia no bicho de cerveja. Aí agora você vai atropelar ele de cima pra baixo. Rapaziada, mano, se você gostou desse vídeo lavando meu Chevette de uma forma diferente, mano, deixe muito seu like, se inscreva no canal se você quiser, mano, que eu lavo o carro dos seus pais, o seu.
da sua família, da sua avó, do seu avô. Mano, traga aqui em casa, vai ser muito bem recebido, demorou? Então é isso, deixa eu ver aqui se você gostou, deixa o like, valeu, falou aí. Ai, agora ferrou! Pô, já pensou a gente desvir o carro? O carro pega em bala, bate. Viado, cuidado se. Vai. Você segura o carro pra ele não ir pras motos, hein, mano? É mesmo. E como você segura o carro? A gente vai descobrir agora. 3, 2, 1, vai. Ó, pera aí, devagar. Ó, o queixo. Ó, o queixo. Vai estragar. Todo mundo tá vendo?